要再也和平了也谁不再也不要再也不要和平了 Ross 还没你不要打啊这里啊那这里啊 Ross 还没你拜呢 Ross 还没你拜呢不要再也和平了也不要再也不要和平了不要和平了 Ross 哎那这里啊这里啊这里啊这里啊O seu Jesus, ah, o maninho, o seu Jesus. Ah, é carroça, é raça. Ele disse que eu sou mais rico, ah, ele me mandou não, meu maninho. Essa é raça, que ele é feça. Que eu vou botar. A tiquini, sa. Plantain chips. Chai! O seu, o seu, tô te louco.那些有什么狗狗把木瓜嘞，狗狗把你抓别死，人家看到飞机过头，我们就开始打了。啊，那些有什么鸡干啦嘛啦，我都拦，那两万股，那嘛啦，你不要打听，打听是不是咯？不用过问那些狗狗嘛。我们班的卡拉杰嘞，我们家的。